Sonic e Mario, os ícones dos 16-bits, disputavam intensamente em seus respectivos consoles, Mega Drive e Super Nintendo. Quando chegou então a nova geração dos 32-bits, a Nintendo com seu videogame fez o Super Mario 64, uma excelente conversão de um jogo 2D para um 3D. Os fãs do ouriço, obviamente, também esperavam um jogo 3D do Sonic, mas somente em 1998 que isso aconteceu. Sonic Adventure prometia ser um jogo 3D que ainda mantivesse a toda velocidade e a diversão dos seus jogos anteriores, uma fórmula velha, mas ainda assim com coisas novas. Mas será que isso foi mesmo o que aconteceu? Depois de passar a geração 32-bits em jejum, finalmente um Sonic em 3D. Ao lançar o Dreamcast, a SEGA lançou também, junto com seu mais novo console, o mais esperado e aclamado game da Sonic Team, o Sonic Adventure. Seria a volta do mascote da SEGA em grande forma, um dos games mais clássicos da série. Os fãs do Ouriço Azul sonhavam com um game de seu mascote predileto em 3D, com uma produção competente e arrasadora se é que conseguisse seu estilo aclamado pelas gerações anteriores. A sensação de velocidade enquanto o console da SEGA ainda estava em fase de produção, quando seu nome ainda era Katana, sim, Katana, aquela espada japonesa usada para cortar cabeças e torturas pessoais da era Edo. A equipe da Sonic Team já teria projetos para o game que marcou a transição do Sonic do universo 2D para o universo 3D. Já em 1998, com o lançamento mundial do Dreamcast, o jogo intitulado de Sonic Adventure viria para as mãos dos seus árduos fãs. Sonic Adventure é um dos games que possui diversos tipos de desafios e um jogo onde a velocidade, a aventura e vários outros elementos adicionais fazem dele um dos melhores games do ouriço até hoje. O game não utilizou sequer metade da potência do Dreamcast, porém, isso não afetou a diversão e a qualidade do jogo que marcou o início do alto estilo da era 128-bits. Os gráficos são bem definidos e com muitas cores, bastante caprichados. Além, claro, do processador Dreamcast, que já em 1998 possuía potência para renderizar até 6 milhões de polígonos por segundo. Em termos de jogabilidade, a primeira coisa que podemos reparar é o péssimo trabalho feito com as câmeras. Definitivamente, pelo menos ao meu ver, é uma das piores que eu já vi, e por vezes torna muito difícil a progressão pelas fases. Os controles também são forçados e requer movimentos rápidos e difíceis. Algo simples como correr com o personagem, contudo, isso não é um problema, visto que o nível de dificuldade acrescido torna cada vez qualquer vitória bastante gratificante com o decorrer do jogo. Com isso, posso acrescentar que para mim o ponto mais forte do jogo é a variedade que podemos jogar com Sonic e com Tails, Knuckles, M-Rose, Big e o S-102 Gamma. Como Sonic e Tails, faremos corridas ou tentaremos apanhar um determinado de números de anéis, com Knuckles tentaremos apanhar parte da Master Emerald, como Big pescaremos peixes ou Ram, que ele parece adorar. Como M, apanharemos anéis e com o S-102 Gamma, devemos completar fases de destruição, aonde estaremos dependentes do nosso número de combustível e tempo. O Sonic é o personagem principal do jogo e o mais convidativo a derrotar o Eggman, ou na minha época eu chamava de Robotnik, né? E seu novo plano de dominar o mundo se utilizando da sua mais nova tecnologia, a nave Eggcarrier. Com seu cenário de alta qualidade e o melhor enredo do jogo, Sonic enfrentará aventuras desde a cidade, a mais badalada Oasis e mais seco do mundo, a Station Square. É aqui que as coisas ficam tensas. O jogo adotou um novo estilo, não seguido naquela coisa de fase após fase. Agora existe Adventure Fields, cenário onde tem fases e emblemas. Já falo sobre isso. Os upgrades e os NPCs, quanto às fases, elas são espalhadas pelos cenários e cabe a você encontrá-las. Exemplo, com Knuckles você deve quebrar uma placa e entrar dentro de um prédio para ter acesso ao estágio. Isso já incomodou muita gente que estava acostumada ao velho esquema de estágios,
Tikal, que é uma esfera vermelha no Adventure Fields, te dá uma dica onde estão as fases, bastando você tocá-la para isso. Às vezes um item que você tem que empurrar, ou uma estátua que você tem que colocar, ou um prédio que você tem que entrar, são muitas coisas, e isso pode demorar muito tempo para ser feito. Todo esse fator de exploração pode parecer bacana no início, mas vai acabando ficando chato, pois isso não acaba atrapalhando a experiência do jogador, que tem que ficar procurando as fases do que, caso contrário, ficará preso naquela parte. Todo esse tabu simplesmente é desnecessário. Os emblemas são itens colecionáveis e espalhados pelo jogo, que só servem para fazer 100% mesmo. No final das contas, estão espalhados pelo mapa. Não tenho muito o que falar sobre eles. Só são itens para a coleção mesmo, não destravam nada. Os upgrades são itens que melhoram algo no seu personagem, seja ele pulo, o ataque, ou enfim, esses itens não são obrigatórios para você zerar o jogo, com exceção de dois itens, mas podem ajudar bastante. Os NPCs são pessoas que aparecem nos Adventure Fields e são inúteis. Existem três Adventure Fields, a Station Square, a Mystical Ruins e o Egg Carry. Além dos Adventure Fields, outra coisa que incomodou foi a câmera. Se tem uma coisa que não pode dar errado em um jogo 3D, é justamente a câmera. Em certos momentos, ela se posiciona nos piores lugares possíveis, levando bugs, até mesmo a morte, mas felizmente é possível ajustá-la com um analógico. Fora tudo isso, ainda tem outra coisa, o jogo adotou novos estilos, e não é mais apenas ação, agora tem caça-tesouro, pescaria, corrida e alguns outros. Isso também me irritou bastante. A trilha sonora nesse fator, os jogos do Sonic nunca decepcionaram, e nesse jogo não foi diferente. Com músicas compostas pela banda Crush 40, a trilha sonora do jogo é muito boa, tendo músicas para todas as ocasiões, sejam ela alegre ou triste, tensas, não interessa, tem música. Cada personagem tem sua própria música tema, e cada um tem um estilo diferente. Knuckles é rap, a da Amy é mais romântica, e do Sonic é mais agitada, e etc. Além disso, é possível cada fase ter até mais de 3 músicas diferentes, já que as fases são divididas em sessões, além de que alguns personagens compartilham da mesma fase. Sonic Adventure é um jogo feito sob medida para os fãs mais fanáticos e a diversão é na medida certa. Além disto, ainda existe a fase final com a batalha épica entre Golden Sonic e Ultimate Chaos. Finalizando, Sonic Adventure possui diversos pontos positivos e outros negativos, como todo bom jogo, mas não peca por ousar e fazer nosso fiel ouriço percorrer os caminhos mais distantes e difíceis da sua história até então. Então, galera, não deixe de curtir e compartilhar os vídeos do canal. Vou indo nessa. Valeu, falou. Até a próxima. Fique com Deus. Fui.